Presta atenção. Ficar tudo animadão, quer ver? Olha lá, olha o sorriso. E aí? O que foi isso? Não falei? Molecão, bora ajudar aqui a mexer as coisas no galpão ou não? Bora, então. Tô brincando, vou fazer isso com você, não. Você vai ficar sem graça de negar no vídeo. Nossa, mas diária, nossa, baratinho. A diária é baratinho. R$500, cara. Não, pô, pode pra casa, o povo tá precisando do celular. O Ciro cresceu, você foi lá olhar, o Ciro cresceu? Já. Apareceu mais, Ciro? Rendeu mais 30 toneladas lá. Rendeu mais 30? Tá vendendo, alguém quiser. É, então, eu passo o contato uma vez. Não, pra passar não. O povo vai ligar fazendo trote. Ai, ai. Aquele abraço, então, Lecão. Abraço. Amém. Vou puxar com o Jandirão aqui mesmo. Será que os bichos voltaram pra casa deles, João? Ah, não. Precisa da chave, né, Rony? Quer um papel pra limpar o banco? É, não, tá de boa. Tem um fatorzinho da liga ali. É. Ô, esse trem dá um medo de ter uma cobra aqui dentro, não tem? É medo. Não dá? Batinho. Hã? Batinho. Imagina, você tá pilotando e ela só desce assim, ó. Ó, tá um trem aí, ó. Imagina. Vai ficar medo. Fica. Não fica? Fica não. Deixa as João Dias aqui, não mexer com ele, não, né? Só dá a chave, tem? Não devia ter batido, ela tava dormindo. Se eu morder, você abaixa a nuca. Hã? Se eu morder, você abaixa a nuca. É, né? Tem nada debaixo do banco. Hã? Mas nessa, que bicho não entra aqui. Busca o piãozinho. Hã? Busca o piãozinho. No máximo. E aí, será que liga? Eu vou parar de fazer essa pergunta já. Não fecha não, se eu tiver que correr, mano. Ah, é.
Acabou, velho. Morreu mesmo a bateria? Morreu. Olha aqui, mostra aqui pra galera. Como é que liga sem bateria isso aqui? Dessa eu não sabia, hein? Mais fácil. Ponto morto. É, faltando academia, viu? Aí. Também tem granada. Nossa senhora. Vai mandar conta? Os enxertos. Hã? Os enxertos. Aquela bateria lá embaixo é grande, os enxertos? Ó. Aquela de carro?
Foi mal. É, ficou meio frouxo ainda. Não tem problema. Como é que eu vou amarrar isso, hein? Põe de lado, né? É. Bate aí, vamos ver. Nossa! Tem? Não. Tem, sério, não é não? Tem aí. Bate lá no chão. Tem? Tem, hein? Tô entendendo isso? O quê? Tem não. Tem não, né? Não, tá vazio mesmo. Ué? Mas tinha. Alguém fez isso, né? Tem um toquinho bem que bateu para cima. Sim, aquele fio. É. Aí, pronto. Ah, ele tem regulagem, cara. Eu não sabia. Vai ter fio. O que significa? É, ele vai jogar, é, vai jogar mais aberto, mais fechado. Thank you.
viu? Ela capota e continua vindo. Tá bom. Então bora levar aqui o bichão. Fica muito perigoso. Vai ficar muito perigoso aqui na hora de sair. Vai pegar essa. A esparramadeira tá muito pra cá. Ela não tá no canto. Você quer acertar o trator? Por que eles estão ficando aqui, ó? Na hora que for reto pra sair, pega nessa pilaça aqui, não pega não? Trator? Ah, o escatador? Não, se ela entrou, ele vai. Então tá. Calçar ela, não?